thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling, it's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now, I just miss you. I just miss you. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram, né? Eu sou, acho que é a única que inicia vídeo dentro do carro. Parece que eu vivo no carro, né? Nossa, né? A Anne tá aqui, né? Como vocês estão vendo. E o Cleidson está dirigindo aqui do meu lado. Motorista particular. E nós estamos indo no mercado, porque eu quero comprar um leite, vou fazer um negócio aí, uma receitinha, que depois eu vou mostrar pra vocês. É, acho que em outro vídeo a receita vai ser. Mas estamos indo no Audi. Diz que lá as coisas são bem baratinhas, então estamos indo lá conferir e vou levar vocês com a gente, né? Então, bora. Antes de mais nada, deixa o like, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito e deixa seu comentário aqui embaixo falando o que você achou do mercado também, tá bom? Bora pro vídeo. Chegamos, gente, aqui, ó, out. Tá vendo? Agora vamos estacionar. Eu já vim num Audi já também, lembrei, mas faz muito tempo e não foi nesse, foi em outro lugar. Então hoje vamos conhecer esse daqui. Vamos estacionar e eu já volto aqui com vocês. Gente, aqui, ó, nesse mercado a gente tem que colocar moeda. Pra poder pegar o caminho. Perto da moeda, perto da moeda, pra gente puxar aqui pra trás. Perto da moeda. Você não tá vendo? Deixa eu ver. Aqui. Vocês têm certeza que colocar a moeda certa? Uhum. Tá. Colocou a moeda, aí soltou a corrente, agora a gente pode usar o carrinho. Aí. Agora, vamos tirar aqui, ó. Ei. Vamos entrar no mercado, gente. Olha, começa com plantas aqui, ó. Tem planta. Tem pizza. Aqui tá mais bonito que aquele, tá? Tem pizza, salada, uva, abacaxi, kiwi. Olha só. Aqui, ó. Brócolis, R$1,99. Pimenta não, pepino. Vagem, espinafre, salada. Tem coisa pra comer. Acho que eu vou levar um alface que tô sem salada em casa. Deixa eu levar um negócio desse, ó. Deixa eu ver quanto que tá. R$1,29 esse pacote, olha. Deixa eu pôr aqui no carrinho, levar uma alface. Um alface, não é preciso. É, a gente precisa. Ah, o ovo. Vou fazer pão de queijo. Posso ter? Não, você vai querer? Delícia, gente. Nossa, olha isso aqui. É pão brioche. Nossa, que delícia. Gente, esse mercado é uma tentação. Tem muita coisa diferente, gostosa. Vou levar um pãozinho desse. Gente, olha quanto pão diferente tem aqui. Esse pãozinho que eu peguei, ó, é $4.39. E eu tô levando esse com gosto de chocolate. Você vai cair isso? Eu vou levar esse aqui. Mas leva também esse, esse é diferente. Um espetáculo. Leva esse pão é um espetáculo. Leva os dois. Esse daqui é batendo no povo, ó. Não, esse é um pão duro, esse aí. Não tem nada duro não, gente.
Aí você fala o que quer, ele gosta. Não, mas sim, eu não sei, tá bom. É. Tá bom. Nossa, aqui nesse mercado tem coisas diferentes do Walmart, né? É. Vende coisas diferentes de outros mercados. Olha esse pretzel aqui, ó. Tem palitinho. Esse tem salzinho, né? É gostoso assim. Eu gosto assim, ó. Gostoso assim. Muito bom. Ele tem pacote de pipoca, ó. R$1,59. Esse aqui é imitação. Eu vou fazer a mãe colocar o normal assim aqui, mas esse aqui é imitação de um salgadinho. Eu vou te falar qual. Aí eu coloco a foto pra vocês verem que a Ana tá falando que é imitação. É popcorn, ó. De cheddar. O que mais? Tem bastante coisa diferente nesse mercado. Aí tem uns molhos. Vamos ver. Com chocolate. É, essa bolachinha é bem gostosa. Com chocolate. Tem essas aqui de manteiga, que também são bem gostosas. Tem esses palitinhos aqui que o Edson ama. Olha o salgadinho que você tá amassando. É, esse salgadinho aqui é veneno, gente, ó. Ah, gente, eu gosto. A Anne gosta, só que hoje ela levantou passando mal, eu acho que foi por causa desse salgadinho. Tá escrito fogo. Olha lá, tá vendo? Fogo. É muito. Spice, muito, né? Ardido. Sabe, fez mal pra Anne. Que é melhor do que esse pra comer os Cheetos. Ai, tem aqui, ó, salgadinhos. Esse é a imitação do Cheetos, né? Né? Imita mesmo. E esses são bolinhas de manteiga. Ah. E esse aí também é imitação de uma outra coisa. É. Vamos lá. Aí que tem a seção de laticínios, né? Da geladeira, queijos. Mas eu tenho queijo, eu preciso de leite. Na verdade, eu ia pegar leite. Peraí, vou entrar nessa seção aqui. Nessa seção, temos o quê? O que é isso? É café? Nossa, olha aqui. Gente, café de todo tipo. Olha que café, cafés diferentes. Tem um que é de galinha. Vai, vai, vai. Olha quanto café diferente. Gente, lembra o último? Olha esse, é da Alemanha. Lembra de um vídeo que eu saí com a mão que minha mãe tava? Ah, isso aqui quebrou. Só queria falar isso. Café pra ser bom, tem que estar escrito gourmet, né? Se não for, é só torrado. Café torrado queimado. É. Esse aqui é queimado. Ele é forte, mas é queimador. Ele é queimado. Esses cafés aqui, eu acho que eles são melhores. Só indo aqui, deixa eu ver. Ó, aqui o que que é isso? É água? Não, é chá. Chá. Chá verde. Tá vendo? Aqui de chá verde. A Anne tá ali, gente. Hoje não tá muito bem. De sorvete. Tem cereal, vários cereais. Olha, tem um diferente aí, ó. Parece esse é de uva passa. Esse aqui parece chama. Sucrilhos. Sim, é imitação, né? É, mas acho que esse é sem açúcar. Também acho. Olha, Cheerios. É, esse aqui usa muito, né? Aqui. É. Aqui os americanos tomam muito café da manhã com cereal. Ah, eu amo. Esse aqui é imitação do sucrilho. Só. Meu Deus, gente, chamou do animal. Esse é, eu gosto bastante do sucrilho. Não tem, parece. Sucrilhos se aqui. Se você quiser, tem imitação. Gente do céu. Eu vou até tirar foto mandar pra minha amiga. Esse aqui é imitação do meu preferido. Aqui tem pássaro. Muita imitação, né? Aqui são os muffins. Vários sabores, ó. Tá R$2,69 a caixa. Gente do céu, ó. Imitação de imitação. É. Vamos continuar ali, né? Vai reto. É que aqui o mercado é pequeno, dá pra fazer o tour rapidinho. Aqui temos picles de pepino. Pra quem gosta, eu não gosto. Ele tá R$1,59. Aí tem azeitona. R$1,59. Aqui também pepino. O que que é isso daqui, ó? É pimenta banana. É banana pimenta. Pimenta banana, nunca comi, na verdade. Aqui são torradinhas pra pôr na salada. Tem vários tipos, ó. Gente, aqui é cheio de imitação. Sabe o molho italiano?
Gente, essa não, mas tem outra sabe, abóbora. Sabe o molho do Olive Garden que vende nos mercados, ó? Tuscan Garden. Mesma coisa, gente. Só mandioca não tem, mandioca você pode pegar se quiser. Esse aqui é você. Abacaxi desidratado. Uva passa. Olha o tamanho do pote. Aí tem assim, caixinha, ó. Igual a gente fez a escola, sabe? Tá R$1,59 as caixinhas. O Clarice tá aqui pegando mandioca. Ele tá pegando algumas coisas. Quando chegar em casa, eu mostro pra vocês. Esse é ótimo. Ah, o Clarice tá falando que não tem preço. É, ó. Ah, out, off. Então é de graça a mandioca. Nossa, que melão. Que feio. É. Nossa, isso aqui é melão, gente. Não, hein? Mexerica. Tá, vamos ali dar a volta, né, gente? Já vimos aqui. Olha a tosse que ela não tá. Vocês estão ouvindo? É a Ana que tá tossindo. A cadeira, que bonitinha. E ela dobra também, ó. Legal pra levar pros lugares. Tá? Não, a mesa, $30. A cadeira, $40. $40 essas cadeirinhas. É confortável essa cadeira. É dobrável. Legal. Né? 10 de 10. Aí nessa sessão aqui tem uns... O que isso aqui é? Duende? Gnomo. Gnomo? O que é duende? Duende é gnomo. É a mesma coisa. Aí tem uns copinhos. Ó, pensa, tô confortável também, ó. R$5,99. Churrasqueira. Beijinho. Uma mesa portável. Aí, ó. Tá. $35. Só somente de fuso horário. Eu preciso... Tá escrito isso? É. Ah, ó, tá vendo que tá vazio aqui, gente? Por isso colocava um saquinho, ó. Que vai ter novidades essa semana. Então eles vão colocar alguma coisa legal aqui. Ai, meu Deus! Era isso que minha mãe queria trazer pra Seire. Um óculos. Olha. Esse aqui serve. Minha mãe queria esse aqui, gente, ó. Gente, tem osso na perna. Olha isso. Nossa, que legal! Olha aqui, esse aqui a Seire ia gostar. Olha. Papi. Tem ossinho na perna. Olha o que eles colocaram no coelho. Gente, que da hora. Sim. Gostei, viu? Tá por 5? Nossa. Olha esse cinco aqui. $5. Meu Deus. Achei que ia ser uns 11. Mas acho que... Olha que da hora. O brinquedo vem com o osso. Mas esse aqui é pra ficar só mordendo, né? Não sei. Acho que é. Não. Legal. Olha quanto brinquedinho. Olha esse. É tipo um morder... O quê? Mordedor de criança. Sim. Mas é de cachorro. Mas aqui, né? Ah, pegou. Seu pai pegou o elefante. Aí ia custar do zebra. Não, agora é o elefante. Seu pai pegou o elefante. O que mais tem aqui? Ai, gente, eu amei os óculos. Nossa, esse aqui é perfeito pra sair, olha. Ó. Ele gela. Nossa, olha que legal. Olha aqui. O tapete, ele fica geladinho pro cachorro se refrescar. E parece que ele esquenta. Ah, eu acho que não. Tá esquentando. Reverse, sabe? Eu acho que ele é só gelado. Nossa, gente, seria Maria. Que legal. Gente, ela anda de carro e se afeta. Deixa eu ver o que mais. Esse aqui é modernidade. Olha isso. Esse aqui é modernidade. Esse é moderno, ó. Ah, Maria. Colchão inflável, é queen. Aqui é pra acampar, né, ó. Esses negócios. Olha aqui, você ia gostar, hein? Nossa, aqui, ó. Maria. $30. A Celia. Qualquer coisa dos dois carrinhos você pode ganhar recorde. O que que é isso? Head of Pie. Aí, ó, vamos levar pra Helena. Qualquer coisa desse carrinho que acontece, é metade do preço? Sim. Uns dois, né? Pensei que fosse de graça. Mas, gente, ó, tem uma tábua, ó, que legal. Minha tábua e vem isso aqui, ó. Bem bacana. O que serve isso aqui? Essa aqui é bom pra é fazer tábua, churrasco. Eu acho legal essa jogar tábua. Jogar as carninhas aqui dentro. Ah, mas tem que levar a preta, que aqui é mais moderna. Viu? Gostei, ó. Aí, aí você pode colocar, ó, tá vendo? Cebola e picando e tirando carne, aqui, ó. Fica a carne, joga aqui e já leva lá pra cima. Mas eu vou levar pra Seira e pra Helena. Não, não leva pra Seira. Isso é piscina. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui que a Seira ia gostar. Mãe, pra sua cama, olha aqui. Não, agora a sua pai ainda tá resolvendo o negócio da minha cama. Eu não sabia que a mulher tava falando com nós. Eu pensei que ela tava falando no fone, sabe? Ah, com as pessoas. Também,
Ó, isso aqui, ó, metade do preço. Isso daqui, metade do preço. Você volta aqui, ó, você anda dentro de casa. Mas esse aí não tá metade do preço. Olha, gente. Qualquer coisa nesses carrinhos aqui. Não, olha esses dois carrinhos. $10. Os carrinhos, nos carrinhos. Olha aqui. Vamos ver o que mais tem aqui de legal. Olha um balancinho pra Helena. Tem a pelota? Tem uma bolinha da América. Já ele baixa ali nas coisas e quebra tudo. Olha, tem carrinho. Olha que bonitinho. Que gracinha, $10. E ele é, como chama? Tipo, foi reciclado de 3,5 negócio de leite. Caramba, que legal! Olha que casinha pro gato! Mãe do céu! Caminha pra CC! Oi, no dia que ela quer se esconder da chuva! Nossa, que é perfeito pra ser! É, tá $20, meu! Meu, você iria amar. Tá aqui, ela é pequenininha. Tem vários, ó, modelo. Tem assim. Meu Deus, você ia amar de mim. Olha esse, que é um tubadão. Esse aqui, pra ela. Que bom, a casinha. É. Mas é colorido. Ah, mas eu ia amar, pensa. Olha a mesa. Que bonitinha também. Gostei. Gente, estão pegando algumas coisas, vou mostrar pra vocês, tá bom? Você tá pulando sessão, ó, olha pra cá, ó. Vamos ver. Ah, não, é comidinha de cachorro, de gato, descartáveis, tá vendo, ó? Ó os copos descartáveis, tá? Tem 19, 50 copos. Skincare, remédio, olha lá, olha o meu prazol com o estômago, ó. Vamos seguir. Almofada para cachorro, papel higiênico, detergente. Ó, a gente vai pegar leite. O carrinho tá enchendo. O de roupa tá acabando, o de lavar. Esse aqui é bom, esse é outro. É, ele é bom mesmo. Esse aqui. Onde você ganhou? Quanto tá no posto com esse aqui? Acho que é mais caro. Não, acho que eu deixava. Vamos lá. Aí aqui tem, ó, mistura, né? Tem as carnes e tudo mais. Mas vamos aqui, né? Vou lá ver a carne aqui. Eu vou virar aqui agora. Nossa, tá cheia essa sessão, hein? Gente, quem gosta de salsicha rata? Porque eu não gosto, não consigo comer. Também, ó, frango em lata. Gente, também não gosto. Eu tô tentando fazer salsicha por 10 vezes rápido. Também não posso. Vocês conseguem fazer salsicha? Aqui é caldo, ó. Aí, ó, esse aqui muita pessoa compra e toma. Tomate. Não, sopa. Nossa, é sami também. Sopa de vegetais, ó, R$2,89. Mais sopa. Tomate. Nossa, aí tem óleo. Tá vendo? Bastante óleo. Molho. É, mistura para bolo, né? Ó. Já pronta. É, isso aqui, ó. Isso aqui eu queria levar pra gravar no canal um dia, mas aí eu não. É triste. Desisti. Tá muito trabalho. Ah, isso aqui que eu gosto, de casquinha. Não é tamanho, ó. Você quer ver? Aqui já é tortinhas, a massa já pronta, ó. Aí você só recheia. Tá acabando, só tem um pouquinho. Tem que levar. Só tem um pouquinho. Aqui tem açúcar. Olha como que é o açúcar aqui. Parece pote saquinho de farinha, né? Mas é açúcar. E esse já é farinha. Farinha de trigo. Vai reto. Você sempre quer pular. Ah, que tem que pular. Aqui é mais. É. Hello. Aqui tem um aqui, pula. De $8 por 4. Tem promoção. Nossa, gente. Um monte de coisa de brincar a cozinha. Não, isso aqui não é brincar. Acho que isso aqui é real. Olha isso, ó. Nossa, que lavar minha pesado. Muito pesado isso aqui. Nossa. Nossa. Aqui tem aqui no meio do nada. Parece isso. Brinca. Oh, meu Deus. Aqui, ó, gente.
sobre, né? É, o molho de vegagem. Vamos ver aqui, ó. Kit pra churrasco. Tá $10. Aqui, ó. Tem uma estava, coisa pra churrasco. Olha aqui. Olha, ah, não é, né? Eu pensei que era de tomar café da cama, sabe, com as mesinhas? Mas esse não tem uns pezinhos, legal com um pezinho. Olha pra isso, ó, vamos dar café de dia dos pais, eu não gosto. Ele quer fazer... Ah, esse aqui ele gosta, ó. E aqui tem a parte das geladeiras. Vamos ver o que tem aqui. Vamos ver se tem um hambúrguer. Ah, tem hambúrguer aqui, não sei se é gostoso. Deixa eu ver. Aqui, ó, carne de porco já temperada. Só assar. Nossa! Twix congelado. Snickers congelado. Chocolate. M&M. Isso. Olha esse aqui, morango com vanila. Olha o tanto sorvete. Essa caixa aqui de morango com vanila tá R$4,49. Esse aqui, ó, que é de sundae. Sim, ó, tá por R$3,99. Aquele que ela tá tomando em casa. Ai, eu tô na minha era de Ben & Jerry. Mas agora vai dar uma pausa, porque ela já tá começando a tossir. Viu? Eu vou virar aqui desse lado, gente, pra vocês verem aqui, ó. Aqui também tem mais, ó. E esses aqui é pra quem faz dieta, tá vendo? Eu quero. Eu vou lá com os quatro pra ver se tem frango. Sorvete, sorvete, olha esse. R$4,89 esse som dele, ó. Casquinha, que delícia. Isso aqui é que nem Carolina, né? Aquelas bombinhas. Só que é assim, ó, com mato de sorvete. Aí tem lanchinhos de croissant também, ó. R$4,50. Só pelo micro-ondas. O que mais tem aqui? O leite mesmo não pegou ainda, né? Aqui, ó, é pão pra fazer torradinha de alho. É uma delícia esse pão. É R$2,19, ó. Aqui é a ravioli. Eu vi a pessoa dando dica, ao invés de fazer um macarrão, colocar na air fry e fritar. Fica tipo uns pastelzinhos. Não sei se é gostoso, vocês já fizeram? Não sei. O que mais tem por aqui? Sabe o que eu tô achando interessante? Nesse mercado não toca música. Né? Aqui, o que, que é isso aqui? Ah, é camarão. Camarão, peixe, rasculeada aí, gente. Frango, ó. Turkey. Eu vou levar isso aqui, ó. Que é papo e chicken, que é bem pequenininho. Você gosta? Gosto. Aqui, ó, tem uns vinhos. Olha aqui, esse vinho aqui, ó, bem baratinho. Barato, quem gosta, é muito baratinho os vinhos aqui, ó. Não deve ser tão bom, né? Mas esse aqui é bom, moscato, é gostoso. Agora aqui é a seção de leite e ovos. Ó, tanto de leite, leite de amêndoas, leite de aveia. Suco também. Olha aqui, ó. Da Starbucks. Sabe aqui, tem de churro. Bem mais perto do nosso momento. Ó, o que é que tem de churros? Pode ser o half and half? Não, gente. É orgânico. Então, vai aquele meu, se der errado a receita.
Mas olha aqui, 58 centavos. Os iogurtes aqui. A Elang gosta desses, ó. Que mistura, sabe? M&M's, óleo. Né, você gosta desses. Aí tem creme cheese, tá vendo? Tem de morango. Tem o normal. Tem, ó, queijo cottage. Manteiga, mas né, a gente tem manteiga em casa. É isso, gente. Acho que a gente já fez um tour aqui no mercado, né? Só que mostrando que é carne ainda. Frango. O que eu quero fazer? Ah, não sei se é aqui no manteiga, né? Quiabo. Eu quero fazer frango com quiabo. Passa pelo caixa aqui, ó. Aí depois eles colocam tudo no carrinho. Aí tem esse balcão enorme aqui, tá vendo? É onde a gente coloca as coisas, embala pra sair do mercado. No balcão, olha só que interessante. E aqui é as coisas que eu peguei também, ó. Aí quem chegar em casa eu mostro pra vocês. Então eles estão ali embalando, tá bom? I bet you think that I should calm down. Agora a gente vai lá devolver o carrinho, né? E aqui é assim, né? Funciona com moeda e aí devolve a moeda. Peraí, a minha mulher foi ali. Deixa ela sair e a gente vai. Tá vendo? Lá, a mulher tá devolvendo o carrinho também, ó. Agora a gente vai devolver também. Essa aqui devagar, a gente já faz tempo. Olha lá. Tô querendo dar uma boa moça nisso. Aí encaixa aqui, ó. Aí tá vendo a corrente? A gente encaixa aqui, ó. Aí a moeda sai aqui. Então a gente fica com a moeda de volta. É bem organizado, acho legal. E tipo assim, eles não ganham 25 centavos, é só pra gente tirar mesmo. Porque eles devolvem, né, Anne? Então, bora pra casa, povo. Chegamos em casa, gente. Chegamos ainda com chuva. Mas eu vou mostrar aqui pra você que pegamos naquele mercado, né? A gente pegou. Vamos começar aqui. Pegamos esse leite, o Cleis pegou sem lactose pra ele. E pra mim? É, e peguei esse daqui também, que eu vou fazer uma receitinha. Pegamos frango, é sobrecoxa, foi 7,30. Peguei uma dúzia de ovos, açúcar. Essa tábua aqui que tava em promoção, tava pela metade do preço. É, tá vendo? Achei ela bem interessante. Aí a Anne pegou esse bolo de chocolate, que vai ser bem gostoso, ó. Sim. Né? Tem três chocolate, creme, ó. Deve ser gostoso. Dois cactos. Aí eu vi esses cactos, gente. Eu comprei pra pôr ali, ó. Aqui junto com as minhas suculentas, tá vendo? Eu vou colocar eles aqui. Aí, ó, com ele sentado ali. Aí a Anne pegou também esses... Isso aqui, ó. Popcorn. É de frango, tá vendo? Queijo na popcorn chicken. É de popcorn. É, então são pequenininhas assim que dá pra hoje à noite eu vou fazer e a mãe grava pra vocês. Aí na air fry.
pegamos bananas, mandioca, alface. Essa eu tava aqui, foi metade já, off. Já acabei de falar dela. Peguei uva. E algodão doce. Ó, de algodão doce, coto quente. Eu tá não vendo? Vejo essas aqui sabor em de... anos. Ela tem gosto de algodão doce, gente. Realmente, não é marketing, não. Peguei esse brioche que tem gotinhas de chocolate. Só que colocaram peso em cima deles, ó, amassou tudo bom, gente. Ah. Adivinha quem foi a arte? Ah. Não! Aí ele também pegou esses pãozinhos aqui de brioche, ó, que é o redondinho, né? Eu peguei um pacotinho desse de mussarela, que já vem assim. E peguei esse daqui pra fazer com vocês também depois, que é um pãozinho de canela. Sim, é de 3 a 17 minutos, era isso que eu tava lendo, assim. Ah, pegamos isso. Ah, e pegamos isso aqui, ó. Cadê? Cadê? Lá na boca da cena. Ah, aqui, vamos mostrar aqui, ó. Pegamos um presente passeio. Olha aqui, gente. Vamos mostrar a ceira, ó. Um elefante, gente, com um osso na aqui, ó. Tá vendo? Achei muito interessante. Um mordedor. Ó, ela amou. Aí, pegamos também isso daqui. Olha só. Ela ama se esconder. Vou puxar aqui pra vocês verem melhor. Tá, parece um tubarão. Aí, ela fica com medo, às vezes, da chuva. Ela pode vir aqui, ó. Tá vendo? Pra se esconder, eu ela acho. Não. Pai, eu entufi. Bem, eu não entufiei, né? Mas ela se entufiou. Ela sim, porque ela deita assim, ó. Redondo. Ela deita assim, ó. Todo dia. Quando ó, ela estiver aí, eu vou filmar pra vocês verem. Sim. Então, acho que ela vai gostar. Vamos colocar lá naquele cantinho lá que ela fica no sofá. É. Ela, olha como ela tá comendo o ossinho assim do brinquedo. Ela amou. Mas, e aí, quanto que deu a conta? Ele perdeu a nota, eu acho, gente. Não, deu, perdi? Não, perdi. É $106. Deu 106? É. Deu $106 o total. Gente, olha que esse mercado aí é tudo tipo $3. Né? Só que a gente comprou bastante besteirinha, né? Ultimamente a gente tá na nossa área de fazer compra. Ontem a gente fez $1. Eu pedi um cafezinho, não dei? Ah, mas eu vou fazer. Margarina. Ah, e o pão de queijo? Qual onde? Isso. Pra amanhã. Esse aqui é pra amanhã, né? Gente, então fica o seguinte. Peraí que eu vou virar a câmera. Eu vou experimentar. Gente, então eu vou encerrar esse vídeo agora. Porque eu acho que vai ficar muito grande já, né? Que eu filmei lá o mercado, as coisas. É, depois eu mostro pra vocês aí que eu quero fazer uma receita de pão de queijo. Talvez no próximo vídeo. Eu ia fazer hoje, mas não sei mais se eu vou fazer também. Que eu também não tô muito bem. O Clay está a fim de comer esses pãozinhos que ele comprou agora. Brioche, a Anne quer comer bolo. Então eu acho que vou deixar o pão de queijo pra outro dia. Mas eu vou gravar pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, de conhecer esse mercado junto com a gente, das nossas comprinhas. Sim. Aproveita e já deixa o like se você ainda não deu, tá bom? Que é muito importante pra nós. Deixa seu comentário pra gente saber que você assistiu o vídeo. A Anne tá aqui. Se inscreve no meu canal também, não tem nenhum vídeo, mas se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E até o próximo vídeo. Se Deus quiser.